Olá, queridas amigas do Estúdio de Arte Multimodal. Na aula de hoje, eu vou ensinar para vocês uma técnica de canto para desenvolver os seus agudos. Aqui no canal você encontra videoaulas e vídeos diversos sobre música, dança, teatro, artes audiovisuais, uso criativo da tecnologia. Então, antes de mais nada, inscreva-se no canal, deixe o seu like no vídeo e bora para a aula! Olá pessoal, meu nome é Fernando Falti, hoje eu sou o seu professor de canto e nós vamos trabalhar com uma técnica para desenvolver os agudos. Na verdade, nós vamos chegar até uma nota aguda, que seria a nota limite para aqueles homens que têm a voz mais grave, os barítonos, ou para as mulheres que têm a voz mais grave, que são as contraltos. Então, acredite em mim, será possível para você cantar essa nota mais aguda, a nota mais aguda do nosso exercício. Se por acaso você é um homem que tem a voz um pouco mais aguda, um tenor 2 ou um tenor, você vai conseguir, ao longo do desenvolvimento da sua técnica, cantar notas ainda mais agudas do que essas do exercício de hoje. E se você é uma mulher que tem a voz mais aguda, uma mezzo-soprano ou uma soprano, você também será capaz de cantar notas mais agudas do que a nota mais aguda desse exercício. O que acontece é o seguinte, ó. Para a gente cantar notas agudas, depende de muita coisa. Depende do alongamento e da flexibilidade de todo o nosso aparelho fonador, da qualidade do nosso apoio respiratório, do conhecimento que você tem sobre a sua própria voz e da sua coordenação motora em controlar a coreografia de todo esse sistema muito complexo que é empregado para a gente cantar. Então, conforme você progride ao longo das aulas de canto, você vai, pouco a pouco, desbloqueando notas mais agudas, nota por nota, de meio em meio tom, num processo que é lento e por isso que é importante que você seja persistente. Desenvolver a sua técnica vocal é um trabalho de formiguinha. Você faz um pouquinho a cada dia, e depois de meses, anos, décadas, você está com uma extensão muito maior do que aquela extensão que você tinha quando você começou a fazer as aulas. Então, olha só, o primeiro passo para você executar o exercício de hoje é você escolher um fonema que vai ser trabalhado. Eu vou te dar três opções que são boas opções para desenvolver os agudos. A primeira opção é o VI. VI. A segunda opção é o I, UI, e a terceira opção é o WU. Então, escolhe um desses três para você trabalhar hoje. E amanhã você pode escolher um outro fonema dentro dessas três opções. Agora é o seguinte, ó. Sempre, sempre, sempre como regra, antes de trabalhar os registros agudos, você precisa trabalhar os registros básicos. Então, tem aqui na descrição o link para o vídeo de playback de sustentação de notas com alcance básico. É um vídeo cujo fundo é branco. Se você não tem nem ideia do que fazer com esse vídeo de playback, então você precisa voltar nas aulas aqui do canal e assistir o vídeo que fala sobre sustentação de notas com vá, vê, vi, vô e vu. Não é hora de trabalhar os agudos se você não tiver um certo conforto para trabalhar a sua extensão básica. Você pode gerar uma tensão extra, você pode até mesmo sentir dor, machucar a sua garganta e ficar desestimulado a continuar praticando o canto. Então, não é saudável que você faça esse exercício de agudos
se você ainda não está mandando razoavelmente bem na extensão básica. Agora, se você já conhece o exercício da extensão básica, você pode parar esse vídeo aqui, abrir outro exercício numa outra janela e fazer o exercício de sustentação de alcance básico usando um dos três fonemas que eu acabei de falar. Legal, então você já fez o básico e agora você vai continuar comigo na aula de desenvolvimento dos agudos. Agora, nos agudos, nós vamos trabalhar com uma extensão de notas que vai desde a nota si bemol, que é essa daqui, até a nota fá, que é essa daqui. Para vozes femininas, tudo isso fica uma oitava acima. Nós vamos trabalhar desde a nota si bemol até a nota fá. Como eu disse para vocês, essa nota fá, no caso das vozes masculinas, é a nota mais aguda da extensão dos barítonos. E para as vozes femininas é a nota mais aguda da extensão das contraltos. Bom, o exercício funciona da mesma maneira que a sustentação de notas em alcance básico. Então, a cada nova nota que é tocada no exercício, nós temos quatro tempos, que nesse caso correspondem a 4 segundos, para inspirar lentamente pelo nariz, usando aqui a região do baixo ventre, usando a respiração diafragmática, e aí nós teremos 12 segundos para cantar essa nota. No registro agudo, é mais difícil de sustentar a nota. Então, por favor, quando você sentir que você está começando a se espremer todo para manter a afinação, é hora de parar, relaxar e esperar o próximo tom. Não se esforce ao ponto de fazer com que as veias do seu pescoço saltem demasiadamente. Um pouquinho de esforço, tudo bem, mas muito esforço vai condicionar o seu corpo a cantar com muita tensão. E é exatamente isso que a gente não quer que aconteça. Olha só, o nosso exercício começa na nota si bemol. E se por acaso você escolheu o fonema vi, a nota si bemol para vozes masculinas, ela começa com essa sustentação. Vi. E a nota mais aguda, que é o fá, vai ter essa sustentação. No caso das vozes femininas, a primeira nota si bemol vai ter essa sustentação. E a nota mais aguda, eu não me arrisco a cantar. Ok, então olha só, algumas dicas. Em primeiro lugar, é importante você ser decidido na hora de fazer o ataque da nota, na hora de começar a cantar a nota. Então, não titubeie. Você precisa inspirar e realmente pensar que é quase como se fosse um arremesso que você pega a nota aguda. Ok? Se você titubear, você já vai começar de um jeito que você não pega o agudo. Uma vez que você pegou a nota no lugar certo, pensa por um momento que é quase como se você tivesse pulado e segurado numa barra e você está pendurado na barra. Você não pode relaxar e soltar e deixar a nota cair. Então, mantenha essa nota viva, vibrante e lisa, bastante reta. Percebeu que vai apertar? É hora de cortar a nota. Não continue e espera o próximo tom. Cansou? Espera o próximo. E assim em diante, ok? Outra dica que eu posso dar é
evitar deixar a voz pesada demais. Muitos alunos, quando fazem esse exercício, ao invés de deixar a voz subir para a voz de cabeça, buscando mais espaço interno, levantando bastante o palato mole, eles têm a tendência a forçar a voz de peito, a empurrar demais o som para frente. E aí a gente percebe que essa região começa a contrair demais. Muitas vezes até o pescoço acaba demonstrando que o esforço está na direção errada, porque a gente vê o rosto do aluno, a cabeça, a postura do aluno fazendo isso ao invés de buscar um espaço aqui. Então pensa por um segundo se esse não é o seu caso, se esse não é o erro coordenatório que você está cometendo. Então a dica é a seguinte: conforme a voz sobe, ela fica mais leve. Não deixe a voz pesada, não se preocupe nesse momento em encorpar demais o som. Inclusive, quando o exercício estiver chegando no limite agudo, perto da nota Fá, você, voz masculina, pode até usar um falsete nesse momento para que você crie confiança nessas notas. Então, o falsete ele soa mais ou menos dessa forma. Tudo bem, é melhor fazer o falsete do que fazer a força errada. E, se você conseguir fazer o falsete, você pode tentar transformar o falsete numa voz verdadeira, plena, numa voz de cabeça. Então você começa a dar mais intensidade no falsete, tentando tirar ele do falsete e projetar mais nessa região frontal da sua boca. Percebeu? Eu peguei como falsete. Deu uma oscilada na hora de jogar para frente, mas eu consegui jogar para frente e transformar numa voz plena. O mesmo vale para as vozes femininas. Se tiver muito difícil no agudo, procura um som que praticamente só você escute, um som muito leve, para você tentar encorpar esse som aos poucos, sem criar dor. Sem entrar numa situação caótica de não sei o que está acontecendo, sem você sentir que isso é um esforço físico. Um pouquinho de força, de vontade é sempre bom, mas o esforço que gera tensão no seu corpo, a gente não quer isso aqui. E agora, como terceira dica, antes de deixar o link que vai aparecer aqui, no final desse vídeo, para você pegar o vídeo de playback da extensão médio-aguda, é um vídeo com o fundo azul clarinho. É legal você aquecer um pouco as regiões agudas fazendo rampas. Então, vamos subir e descer usando o fonema vi. Vamos lá, ó. Pega do gravão, ó. Vi. Mais uma vez subindo e descendo. Lembra de inspirar. E subiu e desceu. Agora a gente faz três vezes usando o i e só descendo, ó. Inspirou e terceira vez.
Joia? Então, segue para o vídeo de playback para o desenvolvimento técnico da região médio-aguda. Se você curtiu esse vídeo, não esqueça de se inscrever no canal, deixar o seu like. Tem também um QR Code aqui, caso você queira fazer uma contribuição financeira. Com esse QR Code você acessa a minha página www.fernandofalsi.net, onde tem a descrição de todos os cursos aqui do Estúdio de Arte Multimodal, tanto de música como de outras modalidades artísticas. E não se esqueça da minha forma preferida para você contribuir com o meu trabalho, é você me procurar para fazer suas aulas presenciais ou online diretamente comigo. Eu vou ficando por aqui e nos vemos no nosso próximo vídeo.